Hoje vou fazer uma maravilhosa torta de atum. Começo com 2 colheres de sopa de azeite, uma cebola média picada, 1 colher de chá de sal, 1 colher de sopa de tempero baiano, 4 tomates picados, tampo e deixo cozinhar por 5 minutos. Agora coloco 2 latas de atum, 3 colheres de sopa de salsinha e cebolinha. Agora para a massa coloco 4 ovos, 150 ml de óleo, 300 ml de leite, 150 gramas de farinha de trigo, 150 gramas de amido de milho, 1 colher de café de sal, 2 colheres de sopa de queijo parmesão ralado, 1 colher de sopa de fermento químico em pó e bato bem. Coloco metade da massa em uma forma de 38 por 26 untada e enfarinhada. Agora coloco todo o recheio e em seguida a outra metade da massa e levo para o forno pré-aquecido a 230 graus por 40 minutos. E tá pronta essa delícia, espero que gostem. Tchau, tchau!